Bom, pessoal, bom dia. Sejam bem-vindos aí à nossa TPC de hoje, né? Estamos aí iniciando mais um momento formativo. Lembrando que as nossas ATPCs pela DE são gravadas para que nós possamos aí estar repassando, né, para os demais períodos de ATPC, ok? Bom, pessoal, vamos iniciar então a nossa pauta de hoje, né? Trazendo aí a devolutiva, né, dos formulários de vocês, de avaliação, e também a pauta do dia. Paula, pode transitar aí o slide. Bom, nós temos aqui, de início, né, pode passar esse slide, fazendo favor. Vocês vão achar que hoje na nossa TPC, né, estão um pouco menos de quantidade de pessoas, é porque a formação específica hoje de história era sobre questões de documentos, registros históricos, documentos históricos em uma outra formação, tá bom? Então, os professores de história, eles foram para outra formação de ATPC, ok? Então, hoje nós vamos estar aqui com os professores de sociologia. Tá? Então, vocês vão ver que a quantidade aí de docentes vai ser um pouco menor. Pessoal, então, vamos, após dar a devolutiva do formulário, sensibilizar ao tema da TPC, né? Introduzir ao tema estratégias de leitura, pensando aí no quesito recuperação e aprofundamento, né? Refletir sobre as estratégias de leitura e o desenvolvimento da competência leitora, e preencher novamente o formulário de avaliação e presença, ok? Pode passar, Paulinho. Nós vamos ter aí, então, esse site, pessoal, é o site da DE, tá? Para quem não conhece ou para quem nunca visitou o site, eu aconselho, tá bom, pessoal? Teve algumas avaliações que vocês colocaram em informes que queriam os materiais das ATPCs, né? Então, nesse canto direito do site, ele vai estar ali constando os materiais da nossa TPC, das nossas ATPCs. Então, todos os slides vocês vão encontrar nessa pasta que consta no nosso blog, ok? Pode passar, Paulinho. Bom, então hoje, como nós vamos trabalhar as estratégias de leitura em relação até ao nosso componente, né, de sociologia, eu trouxe aí uma indicação de leitura que é o livro da Isabel Solé, né, Estratégias de Leitura. E esse livro, ele é bem assim didático, bem interessante, é uma leitura bem fluida, né, vamos dizer assim, ela é bem tranquila, né, para que nós possamos aí estar utilizando, tá bom? Pode passar, Paula? Bom, este é o momento, então, da nossa sensibilização, tá, pessoal? Eu tenho aí uma charge, né, uma imagem, tá? E eu gostaria que vocês observassem ela e respondessem no chat qual reflexão essa charge proporciona pensando aí na nossa pauta de hoje, né? Então, vamos iniciar aí 2 minutinhos para vocês. E para vocês colocarem aí as impressões de vocês pelo chat. Pode iniciar, Paulinho. É um clique, isso, em cima do temporizador. Volta lá, Paulinha. É só um clique em cima do iniciar temporizador. Isso, já começou. Bom, pessoal, 2 minutinhos agora contando para vocês colocarem as impressões pelo chat. Vamos participar, né, para demonstrar aí um maior engajamento, né, na formação, para vocês mostrarem aí que estão com a participação mais efetiva, né? Susan, só uma pergunta, vocês estão conseguindo visualizar bem o slide? Sim, bom, por enquanto está bem visível. Ok.
Vamos lá, pessoal. Interações pelo chat, ou depois vocês podem abrir o microfone também para verbalizar as suas impressões, tá, pessoal? Vamos participando. Bom, pessoal, o nosso tempo acabou, né? A Regina colocou assim que o indivíduo da charge, infelizmente, só conhece o termo água, né? E não conhece o termo científico H2O. Isso mesmo, Regina. E aí, por conta disso, o que acabou ali acontecendo, né, na imagem? Né? Por conta de um desconhecimento ali, né? Ele teve que acabar indo pelo caminho mais longo, né? Exatamente. Alguém mais, pessoal, podem abrir o microfone, podem verbalizar? Vamos lá, professores de sociologia. Falta de formação, muito bem, Maria. Bom, pessoal, então, pensando aí, né, na nossa TPC de hoje, né, nessa charge, nessa sensibilização, né, Maria complementou, falta de informação ou de informação, né, isso. Bom, pessoal, então, ó, pensando nessas duas respostas que vocês deram para nós, né, pensando aí nas estratégias de leitura, né, então, guardem essa imagem na cabeça, que nós vamos ainda, né, utilizá-la aí no decorrer da nossa ATPC, tá bom? Então, Suza, a gente pode pensar também naquele conhecimento raso, né? Conhecimento isso. Básico que os nossos alunos têm. O né? Superficial, né? Superficial, transpondo para a educação. Isso. Pensar também no quesito, né, nós aí da sociologia, também naquele conhecimento, pensando no superficial e no raso, no conhecimento de senso comum, muitas vezes, né? Então, ali engloba muita coisa, né? Então, vai da informação, do termo científico, do olhar superficial, vai também, às vezes, de um desconhecimento, até mesmo em relação à matemática, né? Uma vez que eu tenho ali um número que parece menor, que é o 9, né? E o outro que é 500, dá a impressão, então, que é mais, né, mas é menos, na verdade. Então, às vezes também é um desconhecimento matemático, né, então engloba ali muitas vertentes dessa imagem, né, muitas vertentes ali sobre uma falta de conhecimento, certo? Bom, então, aí nós temos aí um outro questionamento, tá, isso daí é tudo para instigar um pouco aí o nosso olhar para a TPC de hoje. Hoje em dia, o que significa ler com competência, pessoal? Então, vamos pensando aí para vocês. O que significa ler com competência? Ok? 2 minutinhos aí, pode iniciar novamente o temporizador, Paula? É só clicar no botãozinho, aparece a mãozinha quando... Não, volta no seguinte slide, Paulo. No slide depois desse, Paulinho. Apareceu aí? Eu já voltei. Não, pode passar esse slide, é o próximo slide. Isso, é esse daí. Isso. Bom, iniciou o temporizador, pessoal. Podem colocar suas impressões aí. Para vocês, hoje em dia, o que significa ler com competência? Pensando aí na nossa formação também de ciências humanas que nós fizemos na TPC anterior da área, ok?
Muito bem, o tempo acabou, né? Wagner colocou assim, leitura crítica. Regina colocou capacidade, soma de conhecimentos. Muito bem, pessoal. Então, lembrando aí da nossa ATPC passada, né? Nós tínhamos aí, por exemplo, a questão do também, não só, por exemplo, ler por ler, né? Superficialmente, mas ler para transformar algo, né? Ler para poder se conhecer no mundo, né? Conhecer a sua volta, conhecer as possibilidades, né? Então, nós temos aí essa questão, né? É justamente isso que vocês nos colocaram. A Joyce colocou ir além do que a escrita nos proporciona. Muito bem, né? Como eu interpreto o mundo, né? Muitas vezes, Wagner colocou capacidade de compreender e refletir sobre as ideias a partir de uma postura crítica. Muito bem, né? Porque assim, se eu não me engano, foi Einstein uma vez que falou, né, que não adiantava, por exemplo, ele ter o conhecimento do que as pessoas somente já tinham feito, já tinham, por exemplo, criado. Né, para ele aquilo era muito importante, sim, e era essencial ele ter o conhecimento através da leitura do que as pessoas já tinham inventado, criado, né, pensado. Porém, o que, que eu iria fazer com aquilo? Né? Isso era o mais importante. Né? Qual é a transformação? Qual vai ser a minha ação a partir daquilo? Né? Então, eu pegar algo pronto e refletir de forma crítica sobre aquilo, né, para ir transformando, para ir inventando, né, para ir refletindo e podendo aí mudar as nossas possibilidades, né? Exatamente. Maria, ler para poder se posicionar em um mundo cheio de informações. Exatamente. Principalmente aí para fugir das fake news, né, que vão aí direcionar muitas questões da nossa vida se nós não, né, irmos atrás do conhecimento, né? Isso, exatamente, Maria, com uma leitura de mundo, né, mais amplo. Muito bem. Bom, pessoal, pode passar um slide. Ótimo, pessoal, estou gostando que vocês começaram a participar aí mais do chat. Isso mostra, né, um engajamento maior na nossa formação, né, que é o que nós queremos, ok? E vocês são professores, né, que estão ali querendo também demonstrar para os nossos alunos esse fazê-los com que eles participem ali. Então, nada mais assim, o que eu vou falar, perceptível do que o engajamento de vocês também nas nossas ATPCs. Isso mostra aí que vocês estão realmente trabalhando de forma bem intensa aí para poder aprender e poder também transmitir aí para os nossos alunos, né, um aprendizado mais acessível a todos, né? A Josineide colocou analisar criticamente, entramos em contato, exatamente, né? Então, ó, observando tudo isso que vocês falaram, né, que é super pertinente, nós temos aí a Isabel Solé, que é o livro que eu mostrei para vocês, e que ela vai dizer assim, quando o objetivo é aprender, isso significa, em primeiro lugar, ler para poder se guiar no mundo em que há tanta informação e que, às vezes, não sabemos nem por onde começar. Em segundo lugar, significa não ficar apenas no que dizem os textos, mas incorporar o que eles trazem para transformar nosso próprio conhecimento. Pode-se ler de forma superficial, mas também pode-se interrogar o texto, deixar que ele proponha novas dúvidas, questione ideias prévias e nos leve a pensar de outro modo. Olha só como é tudo isso que vocês colocaram. A Isabel Solé também reforça, né? Vocês estão falaram tudo que ela pensa também, porém, né, às vezes alguns aí sem ter o conhecimento da autora. Mas olha como nós já trabalhamos com as estratégias de leitura, pensando intencionalmente nos nossos alunos e muitas vezes até sem ter esse conhecimento, né? Mas hoje, com um conhecimento um pouco mais aprofundado sobre, vocês vão ver que fica mais fácil trabalhar as estratégias de leitura, até porque nós, da sociologia, precisamos usar muito, né, das estratégias, né? Os nossos alunos precisam ler, muitas vezes, textos que são complicados, complexos, e como fazer isso da melhor forma possível, né? Pode passar, Paulinha.
Então, ó, nós temos aí, só refletindo também, esse slide que foi da nossa TPC de Ciências Humanas, né, do Paulo Freire. Aprender a ler, a escrever é, antes de mais nada, aprender a ler o mundo, compreender seu contexto, localizar-se em um espaço social mais amplo, a partir da relação linguagem e realidade. Então, vamos pensar aí, né, em tudo isso. A competência leitora, então, consiste, né, ali na compreensão e no emprego de textos, pessoal, escritos, mas muito mais além disso, na nossa reflexão pessoal a partir deles, né, que temos ali uma finalidade de atingir as metas, né, desenvolver ali um conhecimento, um potencial pessoal e participar mais efetivamente ali da sociedade, né, de forma mais crítica, como vocês abordaram. Muito bem. Pode passar, Paulinho. Então, agora nós vamos refletir alguns conceitos, tá, pessoal? Pode passar? Então, ó, nós temos esse autor, Cabral, que, segundo ele, algumas etapas nesse processo de leitura, né, que são aí identificadas como decodificação, compreensão, interpretação e retenção, ok? Hoje nós vamos focar mais em dois, que é na compreensão e na interpretação. Pode passar, Paulinho. Então, eu vou pedir para vocês acessarem esse QR Code, tá? E aí, deixa eu transmitir esse QR Code para... Deixa eu pegar o link e passar no chat para vocês. Vai ficar mais fácil. E aí, vocês vão entrar, acessar e responder para mim... O que vocês entendem por esses dois conceitos? O de interpretação e o de compreensão. Bom? Então, acessem o link do Padlet e podem colocar aí o que vocês entendem por esses dois conceitos. Qual é a diferença dos dois? Bom? Pode iniciar o temporizador, Paulinho. Susan, você vai compartilhar o Padlet depois? Você consegue compartilhar daí? Deixa eu só tentar acessar. Ô, Susan, quando eu acesso ele, está pedindo para eu publicar. Eu acho que você que tem o domínio para ver as interações. Ah, sim, sem problemas. Eu compartilho daqui então, Paulinha, pode deixar. Ok. Aí eu paro a apresentação aqui, tá? Você só me fala. Pessoal, vocês estão conseguindo acessar o Padlet?
Estão conseguindo, professores, embora sejam duas palavras parecidas, né? Interpretação, compreensão, os conceitos são diferentes. Nós vamos aguardar mais um instantinho para vocês colocarem as contribuições de vocês lá no Padlet. Bom, muito bem, pessoal. Enquanto vocês estão, podem continuar, né, colocando as impressões de vocês, né, não importa que tempo tenha acabado ali, tá? Podem colocar porque é um registro que vai ficar, né, ali em relação à participação de vocês, tá bom? Então, eu vou aqui estar compartilhando. Deixa eu pegar aqui uma janela. O Padlet. Está aparecendo o Padlet, Paulinho? Sim, Susan. Ok. Bom, então, pessoal, vamos lá o que vocês escreveram. Então, vocês colocaram ali, né? O Vader colocou. Compreensão, capacidade de acessar e entender as ideias e conceitos e informações contidas em um texto ou qualquer outra forma de expressão. E sobre interpretação, capacidade de usar as informações já compreendidas para aplicar de maneira racional e crítica no plano real, de acordo com os seus conhecimentos prévios e considerando o contexto em que está inserido. E teve um outro professor docente que colocou assim: compreensão é entendimento sobre algo, e interpretação, entender o sentido de algo que atribui a alguma coisa em específico. Bom, pessoal, então pensando aí no que vocês colocaram, né, sobre isso, deixa eu voltar aqui, pode voltar a compartilhar a tela, Paulinha? Isso, obrigada. Bom, então, pessoal, pensando aí no que vocês colocaram, né, só para, então, reforçar, né, o professor está certo, né, o primeiro comentário do Padlet, né, colocando ali que, por exemplo, a compreensão de um texto é análise sobre o que está escrito ali naquele texto, é a compreensão ali das frases, das ideias presentes, né, a informação que nós encontramos ali, né, que trabalha com ali uma questão mais objetiva, né, com as frases e palavras que estão ali. Bom, já a interpretação do texto, ela induz ali, por exemplo, um conhecimento também da própria interpretação do estudante em relação ao texto, né, é o que ele conclui sobre aquilo que está escrito, é o modo como ele interpreta ali, por exemplo, o conteúdo, né, a informação, ela não vai estar no texto, ela tem conexão com ele, mas ela não necessariamente pode estar ali. É mais o que ele interpretou de acordo com o conhecimento de mundo que ele tem. Né? Trabalha muito uma questão de subjetividade, né? Com que a pessoa, o indivíduo, o estudante entendeu sobre o texto, tá bom? Então, é uma questão mais subjetiva, né? Depende de cada um, já a compreensão não. Normalmente, a palavra, a frase, enfim, o termo, tudo vai estar já no texto, ok? Deu para entender isso, pessoal? Ok. Então, ó, passando o slide aí, pode passar, Paulinho. Nós temos aí uma definição, né, sobre isso que o Cabral nos coloca. Ele colocou assim: a decodificação resulta do conhecimento dos símbolos escritos e da sua ligação com os significados. Já a compreensão ocorre quando o leitor capta do texto a temática, né, ali, e as ideias principais, certo? Já a interpretação é a fase de utilização crítica do leitor, o momento em que faz julgamento sobre o que lê. E a retenção é o que o leitor absorve do que compreendeu ou interpretou sobre o texto.
Olha só, então, nós estamos hoje focando mais nesses dois conceitos, de compreensão e interpretação, ok? Pode passar, Paulinho. Então, ó, vamos observar aí, nós temos uma charge, né, da Mafalda, né, vocês todos conhecem, nós utilizamos muito, né, nas nossas aulas de sociologia, e nós temos aí dois exemplos que eu coloquei, de compreensão, um exemplo de compreensão e um de interpretação, tá? Então, vamos lá, ó, na tirinha ela fala assim, o que tem nesse recorte de jornal, Manolito? Aí o Manolito, as cotações do mercado de valores, né? Aí ela vai falar de valores morais, espirituais, artísticos ou humanos. E aí ele coloca assim, não, é dos que servem para alguma coisa. Enfim, né? Nós temos aí, podemos visualizar que tem duas pessoas que têm ideias, opiniões, conhecimentos totalmente diferentes, né? Pelo menos nesse sentido sobre valores, né? Então, eu coloquei assim, após ler o diálogo entre Manolito e Mafalda, quais são os tipos de valores descritos? Vocês acreditam que essa pergunta, ela seja uma pergunta de interpretação ou de compreensão? Coloquem no chat para mim, fazendo favor. A primeira pergunta é uma pergunta de interpretação ou compreensão sobre a tirinha? Muito bem, o Veider colocou assim, compreensão. É assim mesmo que eu falo o seu nome? Eu não estou falando errado não, né? Pode... Oi, Suza, bom dia. Welder. Welder, obrigada, desculpa. Tranquilo, estou acostumado. Certo. Welder, obrigada. O Welder colocou compreensão. O Wagner acha que é interpretação. E aí, alguém mais? Bom, pessoal, o primeiro ali, nós vamos estar ali colocando mais a questão mesmo da compreensão, tá? Por quê? Porque, ó, a informação, ela está descrita na tirinha, né? Eu consigo encontrar essa pergunta, né, a resposta dela na própria tirinha, tá? Então, é por isso que é mais sobre compreensão, tá bom? E a segunda pergunta, né, qual reflexão a tirinha proporciona, seria mais, então, no quesito de interpretação, né, agora. Por quê? Porque eu estou perguntando para os alunos qual reflexão que eles tiveram em relação a essa tirinha. E aí vai muito do que eles entenderam, né, em relação ao que eles também têm conhecimento de mundo, conhecimento prévio, enfim, levanta muitas questões. Então, é por isso que a segunda pergunta é mais relacionada à interpretação, ok? Deu para entender um pouco melhor, colocando esses dois exemplos? Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida no decorrer, tá, dos slides, vocês podem ir perguntando. Pode passar, Paulinho. Então, nós temos aí agora, iniciando uma questão de objetivos da leitura. Mas antes disso, vamos colocar assim, tem um autor, se eu não me engano, é Daniel Pennac, né? Ele fala assim que a leitura ela tem uma vertente até paradoxal.
Como assim paradoxal, né? É, para ele, a leitura consiste em fazer, né, com que a gente abstraia de um mundo real, né, algo para lhe encontrar um sentido. Então, por exemplo, eu tenho uma leitura que é algo ali que está ali para mim concreto, objetivo, né? Eu tenho um mundo real, mas eu tenho que refletir, né? Algo mais subjetivo ali, abstrair, né? E ali é para tentar fazer encontrar sentido, né? Então, olha, essa é uma vertente ali paradoxal, segundo ali Daniel Penac, tá bom? Então, vamos pensar aí nesse quesito e pensando que também, por exemplo, nós temos ali vários tipos de leitura, né? Tem a leitura reflexiva, consciente, nós temos ali a leitura por simplesmente prazer em estar lendo algo, né? Então, vai depender muito também da intencionalidade com que nós temos ali sobre a leitura, tá bom? Então, pensando aí nos objetivos da leitura, pode passar, Paulinho. Ó, nós temos essa descrição que a Isabel Soler coloca, né? Os objetivos dos leitores ou propósitos com relação a um texto podem ser muito variados de acordo com as situações e momentos. Vamos destacar alguns dos objetivos da leitura que podem ser trabalhados em sala de aula ou, no caso, agora, né, nas aulas online. Pode passar, Paulinho. E aí nós temos aí, ó. Ler para obter uma informação precisa, então é uma leitura mais informativa, né? Ler para seguir instruções, então nós temos aí, por exemplo, os manuais, né, de instruções. Ler para obter uma informação de caráter geral, daí nós podemos ter os diversos tipos de leitura. Ler para aprender, né, que é o que nós estamos aí também pensando, mais enfático, né, nesse momento de aprendizagem. Ler para revisar um escrito próprio, ó, mas tudo isso vocês vão ver que são ligados, fazem muito sentido para nós estarmos trabalhando, né? Ler por prazer, ler para comunicar um texto a um auditório, ler para praticar a leitura em voz alta e ler para verificar o que se compreendeu. Então, nós temos esses objetivos da leitura. Eu lembro uma vez que, antes de ser professora, eu já trabalhei em uma outra área, né? E eu fui fazer um curso em São Paulo, que só tinha oriental, tinha uma plateia de 400 orientais lá, que eu fui fazer o curso, e nós tínhamos que, vamos dizer assim, decorar, né? Que eles falaram para a gente decorar um negócio chamado de filosofia do sucesso. Em pouco tempo, era tipo assim, uma noite, né, eles passaram para nós, foi um curso de 3 dias, né, mas eles passaram para nós e uma noite era para decorar aquilo, praticamente. Aí eu peguei aquele texto, era um texto grandinho até, né, e eu pensei comigo assim, se eu decorar, isso daqui não vai dar bom não, na hora, né, então eu tentei interpretar aquele texto, né, eu trouxe para a minha vida, né? Tipo assim, eu li o texto fazendo conexões com a minha vida, por exemplo, né? Com o que eu tinha ali de conhecimento de mundo, com as minhas vivências, com tudo isso, com que aquela leitura poderia me fazer crescer pessoalmente, né? Então, eu fiz essas conexões. E aí, tinha uma moça que trabalhava comigo, né? Minha colega de trabalho, ela pegou e decorou. Ela decorou o texto, ela simplesmente tentou memorizar aquilo. E aí, quando nós fomos apresentar, na manhã seguinte, o texto para aquela plateia de 400 pessoas, totalmente desconhecidas, num palco, né, ela foi falar primeiro, deu um branco nela, né? Ela realmente, assim, esqueceu de tudo, ela não conseguiu nem sair do primeiro parágrafo, né? Por quê? Porque ela memorizou, ela tentou só memorizar, e ali, quando o nervosismo fez ela esquecer de tudo. E eu consegui, né, falar o texto, né, expor o texto para a plateia, mas ali naquele quesito foi porque eu interpretei
o texto para minha vivência. Então, é, mesmo que naquele nervosismo de ter 400 pessoas olhando para a gente, né, ali em cima de um palco, com o microfone na mão, sem olhar papel nenhum, né, é, eu lembrei do texto, mas é porque fazia sentido para mim. Né? Então, assim, é, fazer o aluno compreender, né, isso é, é muito bacana. Por quê? Porque num momento de nervoso, que geralmente as provas são, né, essas provas, seja ela quais forem, seja interna da escola, ou seja externa, ou seja mesmo para a vida deles, né, é, é muito interessante que eles não apenas memorizem um texto, mas se interpretem ele, né? É, então, assim, só mesmo uma vivência aí, só para vocês conseguirem, né, colocar essa questão para os alunos de vocês também. Bom, pode passar, Paulinho. Então, ó, de acordo com o Solé, ensinar a formular e a responder perguntas sobre um texto é uma estratégia essencial para uma leitura ativa, tá? Então, por exemplo, eu também fazer o meu aluno questionar o texto, né? Não só lê-lo. Muitas vezes um texto é, vem ali e, por exemplo, o aluno só aceitar também o que está escrito no texto também é muito arriscado, né? Nós da sociologia não queremos isso para os nossos alunos, né? Nós queremos que os nossos alunos estejam sempre questionando, né? Então, é, essa é uma estratégia muito boa, segundo a Solé, para que eles aprendam mais, se envolvam mais, né? E ali possam realmente transformar alguma coisa, tá bom? É, então, pensando nessas perguntas que eles possam formular ou que vocês podem questioná-los, existem dois tipos de questionamentos, né? Existe ali, por exemplo, um questionamento que eles falam que é questões magras, né? E as questões é, gordas, questões mais enxutas. O que, que seria isso, né? As questões magras seriam relacionadas ali a aspectos mais específicos, com respostas mais simples, mais curtas, mais diretas. É, geralmente, a pergunta que eu faço é magra, ela, o aluno ele vai encontrar aquela resposta com um simples sim ou não, com um simples é, olhar o texto e já responder, porque já está ali no texto, né? É, já as questões gordas não, né? As questões é, gordas são relacionadas ali a conceitos mais profundos, né, são questões mais complexas, são questões abertas. Então, por exemplo, eles podem é, permitir ali é, mais respostas, mais possibilidades de respostas. Normalmente começam com é, quais impressões, quais reflexões, né, é, o que vocês conseguiram entender, é, quais são as possibilidades. Normalmente, esses quais, eles aparecem bastante, né, nessas questões gordas, né. É, pode envolver também questões é, que vão causar problemáticas futuras, pensando aí na sociologia, né? Por exemplo, acontece uma coisa hoje. Ok, está acontecendo um fato hoje, mas será que isso pode acarretar, gerar uma problemática futura daqui a 10 anos? E quais seriam, então, essas problemáticas? Então, ó, o aluno ele tem que pensar um pouco mais amplo, né? Então, essas são as chamadas questões gordas, ok, pessoal? É, pode passar, Paulinho. Então, eu trouxe um texto para vocês que vocês já devem conhecer bastante no âmbito aí da sociologia, que ele vem, é, já veio em algumas questões de Enem, né, de vestibulares, que é o texto do Analfabeto Político, do Bertolt Brecht. É um texto com palavras bem fortes, né, pessoal? Então, seria, quais seriam as possíveis perguntas que os alunos poderiam levantar sobre esse texto, por exemplo? Né? Será que esses termos, eles são os termos mais corretos para se utilizar? Né? Quais será que seriam ali, realmente, os conceitos desses termos? Né? É, o que, que esses termos trazem ali, é, a bagagem deles, né? Vamos dizer assim, o peso que esses conceitos trazem? Né? E pensar também ali, eu, será que eu só estou falando de um analfabeto que não sabe ler ou escrever? Ou eu estou falando de outro tipo de analfabeto? Né? Então, é, por exemplo, vocês aí, sobre essa leitura desse texto, né? Quais seriam ali as impressões sobre ele? Ou as possíveis perguntas que vocês fariam?
Eu tenho um conceito, né? Tem ali até segundo alguns critérios do IBGE, né? Que sobre analfabeto, na verdade, eles têm até uma outra denominação, né? O analfabetismo funcional, né? Então, o INAF, ele descreve o analfabeto funcional, por exemplo, não como só o analfabeto que não sabe ler ou escrever. Tem diversos níveis de analfabeto funcional, né? E na verdade, um analfabeto que não sabe ler ou escrever, mas que sabe, por exemplo, questões de vivência para poder, por exemplo, entrar no mercado de trabalho, né? Poder viver, né, de alguma forma, né, que consegue ali poder utilizar os meios que ele tem para poder sobreviver, por exemplo, né, trabalhando, ele está, na verdade, em um nível rudimentar de analfabetismo funcional, né, e temos ali, por exemplo, já o analfabeto que não sabe realmente ler, escrever, não sabe como se virar sozinho no mundo, né, e aí esse sim, ele é tido como um analfabetismo, né, então tem os vários níveis, tem o nível pleno, o nível básico, o nível rudimentar e o analfabetismo, né, então essa é uma outra vertente aí de tudo isso, né. Nós temos também autores, como, por exemplo, Pierre Bourdieu, né, e que ele vai falar assim que, por exemplo, a herança familiar é muito importante também nesse quesito, né? Se nós pensarmos aí numa família, numa herança familiar, né, que já traz uma bagagem cultural, né, de estudo, já tem condições financeiras melhores, né, para ter acesso a mais recursos, né, tudo isso vai influenciar também, né, no capital cultural, né, dos indivíduos, né? Vocês colocaram assim no chat. Muitos alunos, quando lemos e refletimos sobre este texto, logo de primeira, né, os alunos, na maioria, se identificam como analfabetos políticos, já que eles dizem que odeiam a política. Isso no momento de sondagem. Realmente, Regina, quando eu dava aula, tinha alunos que, mesmo tendo essa fala, de início, né, nas primeiras séries aí do ensino médio, né, quando eles não entendiam muito bem sobre, né, eles vinham com um olhar totalmente equivocado, né, sobre essa questão da política, né, aquela coisa chata, maçante, né, ai, não vou me envolver com isso, né, e aí depois eles saíam na terceira série do ensino médio com um outro olhar, né, dependendo da forma que era trabalhado isso, né, então, assim, como fazer os alunos, então, mudarem um pouco esse olhar que eles trazem até mesmo do próprio senso comum, muitas vezes, né? Ou até mesmo da própria herança, né, que eles carregam, da própria bagagem. O Brasil, ele é um país que não teve muita educação política, né? Se nós pegarmos toda a história, né? É recente as nossas disciplinas, né, os nossos componentes que trabalham a questão política, filosofia, sociologia, por exemplo, né? Então, esses alunos é uma geração agora que estão vindo com essa educação, né, política, né? Então, assim, eles trazem também essa bagagem do senso comum, né? Então, como eu vou fazer isso da melhor forma possível para que eles transformem esse olhar sobre, né, essas questões? O Wagner colocou assim, o texto se refere à pessoa que não consegue interpretar o que está à sua volta, e que causa influência direta em sua realidade social e econômica. Seria o sujeito que está alienado da realidade política, né? Então, nós vemos aí, nós estamos perto aí, por exemplo, das eleições, né, para prefeito, né? Então, normalmente as pessoas até falam assim que vai fazer aquele voto de protesto, e votam aí em pessoas que nem vão representá-las, votam em pessoas que elas nem conhecem, que elas nem pesquisaram, né, que ela tem o acesso, por exemplo, a sites que são da transparência, né, política, mas eles não acessam, não têm esse conhecimento, não, onde está essas plataformas, né, então é interessante, né, nós, professores, também disponibilizarmos essas possibilidades deles encontrarem esses informativos, né, para que eles possam estar mudando um pouco essa visão de mundo que eles têm, né,
Por quê? Porque surgem, porque existem, por exemplo, pessoas que estão nessas situações, né? Que precisam, por exemplo, às vezes, ou que, na verdade, recorrem a meios não tidos como os mais corretos para poder sobreviver, né? Por que será, né? O que influencia isso? Por que tem países, tem regiões que as coisas não são tão dessa forma, que são melhores, né? Então, assim, tentar questionar os alunos para eles tentarem, por si só, buscarem essas possíveis sugestões ali de melhoras da sociedade, né? O Wagner colocou, são formas de manipulação da visão de mundo, é uma massa, né, de isso, né? Porque, na verdade, esse conceito de massa, ele também faz com que, segundo, por exemplo, o Bauman, né, que nós até citamos na nossa TPC anterior, quando nós sujeitamos, por exemplo, a memorização também das coisas, né, e o nosso cérebro funciona de uma forma diferente para esquecer mais rápido, né, o que acontece? É mais fácil de nós esquecermos do que aconteceu no passado e de sermos mais facilmente manipulados mesmo, né? Então, tem toda uma vertente aí, né? Então, envolve muitas questões mais aprofundadas, né, sobre tudo isso, né? Bom, pessoal, as contribuições são excelentes, né, no chat, mas vamos continuar aí para dar, né, o tempo aí para nós concluirmos o nosso pensamento de hoje e depois nós vamos, estar dando prosseguimento a tudo isso na nossa próxima TPC. Pode passar, Paulinho. Então, nós temos aí o conceito de estratégias de leitura, né, que é a leitura em si e para si, né. Então, nós temos um trecho ali do Mário Quintana, uma citação: livros não mudam o mundo, quem muda o mundo são as pessoas. Os livros mudam as pessoas, né? Então, quem nunca aí, né, leu um livro, né, e começou a pensar de uma outra forma? Quem nunca, às vezes, também leu livros para poder ter uma visão diferente ou reforçar a visão que vocês têm sobre alguma coisa, né? Nós, como professores, eu também acho muito importante, por exemplo, eu tenho uma posição política, eu tenho uma posição sobre determinados conceitos, sobre determinadas questões sociais, mas eu, como professora, eu, por exemplo, vou buscar algo que vá contra ao que eu falo, né? Até porque, ou para reforçar, né, uma ideia que eu tenho, e também para eu não ficar naquela minha bolha, né, fechada, e poder também compreender o outro lado, né? Os meus alunos são diversos, eu vou ter ali diversos pensamentos, e que é interessante que eles também tenham essa visão de não ficar fechado nas bolhas deles, né? E a leitura é essencial para isso. Pode passar, Paulinho. Bom, então nós temos aí, já iniciando as estratégias de leitura, segundo Isabel Solé, tá, pessoal? Segundo Solé, constituem as estratégias de compreensão leitora para antes da leitura. Antecipação do tema ou ideia principal a partir de elementos paratextuais, como título, subtítulo do exame de imagens, de saliências gráficas, entre outros. Temos também o levantamento do conhecimento prévio sobre o assunto. E eu vou explicar depois isso para vocês, tá, pessoal? Um exemplo de atividade. Pode passar, Paulinho. Temos aí, então, só pegando essa palavra de conhecimento prévio, o que é conhecimento prévio, né? Nós não temos só um tipo de conhecimento prévio, né, pessoal? Nós temos ali vários tipos de conhecimento prévio. Por exemplo, segundo Kleiman, né, que é um autor... autora, ela coloca assim que o conhecimento prévio, ele pode ser conhecimento linguístico, conhecimento de mundo e, por exemplo, conhecimento textual sobre o gênero do texto, né? Então, nós temos esses tipos de conhecimento prévio, né? Olha só, como não é mais amplo do que nós pensamos, né, sobre o conhecimento prévio, né?
Então, pensando aí nesse sentido, né? Então, antes da leitura, também nós temos as expectativas em função do suporte da leitura. O que é o suporte da leitura, né? Eu coloquei aí para vocês entre parênteses para ficar mais fácil, né? Para vocês compreenderem. Que é o jornal, o livro, a revista, a internet, ou seja, da onde encontra-se essa notícia, onde encontra-se essa informação, tá bom? Temos as expectativas em função do gênero, então, se é um romance, se é uma notícia, se é uma bula, se é uma música, se é carta, se é receita, um conto, ou, enfim, depende aí do gênero textual que vai ser trabalhado. Expectativas em função do autor ou instituição responsável pela publicação. Então, nós, né, da sociologia, às vezes pegamos um artigo, às vezes pegamos uma revista, às vezes pegamos jornais, né? Mas aí temos ali quem publicou, qual jornal que é? É o Imparcial, se for da nossa região? É o Estadão, é o Estado de São Paulo? Enfim, jornais aí, né? Então, quais jornais, qual instituição, qual revista, né? Quem foi o autor, tá bom? Então, isso tudo é muito interessante também para eles poderem estar visualizando, até mesmo o sensacionalismo, para eles poderem, por exemplo, entender sobre o sensacionalismo no próprio título, né? Quando coloca ali na questão de visualizar o título, né? Será que esse título ele trouxe ali uma vertente voltada para o sensacionalismo? Quais são as palavras que definem isso, né? Ou será que já tem uma posição ideológica nesse título, né? Por quê? Onde você encontrou isso, né? O que te deu essa pista? Então, ó, vocês deixam sempre os alunos responderem. Nós nunca colocamos ali a nossa impressão sobre aquilo, né? Podemos direcionar no sentido do não deixar o aluno errar em alguns conceitos, né, em alguns termos ou em algumas informações, porque às vezes o aluno também coloca uma informação ali que não existe, né, então aí nós temos que fazê-lo refletir por que que ele está falando aquilo, né, e tentar fazê-lo entender que aquele direcionamento não é o mais adequado para aquele texto, né, principalmente se for voltado numa vertente que traz mais violência, mais preconceito, enfim, né, então nós temos que pensar nisso também. Pode passar, Paulinha. Eu acho que parou de transitar o seu slide, Paulinha, você está... Pessoal, o som melhorou? Susan, só um instante aqui que foi interrompida a apresentação. Só um instantinho. Eu vou ler uma impressão entre vocês. Vocês estão conseguindo visualizar? Já compartilhou, mas não está em tela cheia, Paula. Você pode... Só um instantinho. Deixa eu ver se eu consigo parar e compartilhar novamente. Bom, enquanto isso, então, eu vou ler aqui algumas impressões de vocês. Né, o Wagner colocou: a principal ameaça às democracias contemporâneas são as fake news. Exato, né? Isso daí é um problema muito grande, né? As fake news, elas direcionam um pensamento aí, fazem os indivíduos acharem que é real uma coisa que não está existindo, né? E isso vai interferir nos votos, isso vai interferir em muitas questões ali da nossa vida, né, da nossa vivência. Tudo isso, né, piorar alguma situação que já não estava tão boa, né, então é muito complicado isso mesmo, né, então, colocando ali a principal ameaça às democracias contemporâneas são as fake news e sua ampla propagação pelas redes sociais. As redes sociais é um outro ponto que é muito interessante a gente discutir com os alunos, né? Porque eles estão imersos nisso. Praticamente nasceram dentro das redes sociais, né? Porque essas gerações, eles já nascem e os pais, né, os familiares já estão ali inserindo eles nas redes sociais, seja por meio de fotos, seja por meio de colocar um aparelho celular na mão deles, ou no YouTube, por exemplo, para eles assistirem animações e etc., né, e às vezes não tem a devida direcionamento correto, né, eles estão já imersos cada vez mais cedo na internet, né, com essas diversas informações que tem por aí, né? Então é muito interessante sempre ter esse diálogo, até mesmo com as famílias, né, para eles poderem direcionar da melhor forma correta, né, em relação às fake news, né, não deixar que os alunos caiam nessas fake news.
A Regina colocou verdade, nesse ano as ondas de eleições vão depender das redes sociais, e isso então tem que ser muito bem trabalhado, né? Bom, o Helder colocou: a educação deficiente ao longo da história do nosso país proporcionou um solo fértil para desinformação, negacionismo, revisionismo e até a ameaça de regimes autoritários. É, tem um autor que ele se chama Alex Tocqueville, né? Ele vai trabalhar com essa questão da democracia e por que que a democracia, muitas vezes, ela corre risco de acabar, né? Um local, um país, uma sociedade que vive num processo democrático, que vive a democracia, e por que, muitas vezes, esse local, ele pode ser, pode extinguir a democracia desse local em um determinado tempo, né? Então, ele vai tentar explicar isso, né? Então, nós estamos aí num, exatamente, Wagner, documentário Dilema das Redes é muito bom para refletir sobre o uso das redes sociais para manipulação social. Esse eu não conhecia. Esse eu vou, então, estar vendo, Wagner, para poder, então, falar sobre, né? Então, aí, nós temos, né, uma sugestão do nosso docente aí, né, nosso colega de trabalho. Eu vou estar assistindo para poder também estar comentando sobre, Wagner. Bom, então, continuando aqui, então, o nosso processo de estratégia de leitura, né? Já colocamos, então, no antes. E agora vamos para o durante a leitura. Nós temos confirmação, rejeição ou retificação das antecipações ou expectativas criadas antes da leitura. Então, localização ou construção do tema ou da ideia principal. Esclarecimentos de palavras desconhecidas a partir da inferência ou consulta ao dicionário. E nesse momento, é interessante nós colocarmos para os alunos, para eles irem grifando, ou irem anotando no caderno as palavras que eles desconhecem ali, né? O que para eles é novo, né? Até mesmo, depois eu vou dar algumas sugestões, por que não trabalhar também com outros tipos de leitura? Por exemplo, as séries, né, outros tipos de texto, vamos se dizer assim, né, eles estão tão imersos nas séries, né, nessas plataformas aí, né, nos filmes, por que não utilizar isso também, né, fazê-los refletir sobre aquilo que eles já estão imersos, né, é uma possibilidade de fazer eles buscarem a leitura, né, ó, é um visual, é uma mídia visual, e audível, mas que a partir dessa mídia visual, eles vão em busca de leituras para poder explicar alguma coisa que vocês questionarem, né, então, é uma possibilidade também de puxar a leitura deles, né. Isso. Ah, é verdade, Wagner, verdade mesmo. Bom, pessoal, ó, continuando aí durante a leitura, pode passar. Nós temos formulações de conclusões implícitas no texto, com base em outras leituras, experiência de vida, crenças e valores. Então, no meio da leitura, a gente pode estar questionando os alunos, perguntando para eles, vocês já, né, vivenciaram algo semelhante? O que vocês entendem disso? Vocês acham isso adequado? Vocês acham isso não adequado para o momento? Por quê? Né? Então, assim, vocês podem ir levantando esses questionamentos para eles, formulação de hipóteses a respeito da sequência do enredo. Pessoal, o que vocês acham que essa leitura vai trazer para nós? Né? O que vai acontecer aqui? Né? Depois eu vou tentar trazer na próxima TPC essas estratégias em relação a um livro, né, para vocês poderem estar utilizando. A gente utiliza vários tipos de leituras, né, não só o texto em si, não só a reportagem, não só, né, podemos aí utilizar músicas, séries, filmes, livros, né, na sociologia tem diversas distopias que são fantásticas para os alunos trabalharem, né, porque é bem bacana trabalhar a distopia, eles gostam muito disso, né, a distopia é aquelas leituras que é quase uma utopia, mas é numa vertente não muito boa, né, é um futuro um pouco ali
traz algumas problemáticas, né? Possíveis problemáticas de um futuro, né? Diferente da utopia, né? Bom, pode passar, Paulinho. Então, a Isabel Solela vai colocar assim. Quando grifamos o texto e identificamos os seus marcadores, estamos realizando operações que nos garantem o comando e o controle sobre a leitura. Então, isso, né, eu já falei para vocês aí sobre essa questão de marcar, né, os textos. Muito obrigada, Paulinha, pode passar. Então, nós temos aí o durante a leitura, continuando, né, construção do sentido global do texto, identificação das pistas que mostram a posição do autor, relação de novas informações ao conhecimento prévio, identificação de referências a outros textos, né? Então, por exemplo, eu posso aí perguntar qual é a posição será que esse autor é em relação a esse texto? Ele está demonstrando ser favorável a esse fato ou não favorável, né? Quais são aí os elementos que me mostram isso, né? Relação de novas informações em relação ao conhecimento prévio, identificação de referência a outros textos. Pessoal, vocês já viram essa notícia em algum outro local, né? Vocês já ouviram falar sobre isso em algum outro texto, né? De alguma outra disciplina? Enfim, né? Vocês podem aí estar fazendo esses questionamentos. E o depois da leitura, pode passar, Paulinho. Construção de síntese semântica de texto, utilização do registro escrito para melhor compreensão, troca de impressões a respeito do texto lido, relação de informação para tirar conclusões das informações ou opiniões emitidas no texto e avaliação crítica de texto, tá? E agora eu vou passar então para vocês, pode passar, Paulinho. Aí tem uma outra citação da Solé, ela fala que a leitura nos aproxima da cultura. Olha que coisa interessante. E refletindo sobre esse conceito, né, sobre essa frase dela, nós podemos até remeter ao Lev Strauss, né, que ele fala assim que, por exemplo, que as culturas são como trens, né? Então ele vai abordar o etnocentrismo, né? Ele fala um pouco que todos nós temos um pouco de postura etnocêntrica. Porém, o etnocentrismo é um pouco diferente de postura etnocêntrica, né? O etnocentrismo é um outro olhar. A postura etnocêntrica, segundo Lévi-Strauss, todos nós temos um pouquinho, que é o quê? Achar que o nosso olhar, em alguns momentos, é o mais adequado, né? E para algumas coisas, né? Então, nós temos aí a nossa religião, ou não, né? Nós temos aí as nossas opiniões ideológicas. Então, tudo isso vai fazer com que, às vezes, nós estranhamos alguns aspectos de outra cultura, né? Por exemplo, se eu colocar ali as culturas que são mais distantes da nossa, né? Por isso que ele fala que são como trens, né? Culturas mais semelhantes à nossa, né? Caminham junto e, por isso, nós conseguimos olhar o que acontece na outra cultura com mais empatia. Culturas que são mais semelhantes à nossa. Já culturas que são mais distintas da nossa, é como se fossem trens em direções opostas, né? É como se, na verdade, nós cada vez mais nos distanciamos delas e, por isso, não conseguimos compreender tão bem o que acontece naquela cultura e o porquê acontecem algumas coisas naquela cultura. Então, ele vai falar um pouco sobre isso, né? E é mais ou menos o que a Isabel Solé nos coloca aí nessa frase, né? Pode passar, Paulinho. Bom, então, pensando nisso, pessoal, nós temos aí as habilidades selecionadas para a nossa TPC de hoje, tá? Desenvolver o espírito crítico e a capacidade de observação da sociedade, do primeiro bimestre, primeira série. Sensibilizar-se em relação às tensões que ocorreram na formação da diversidade brasileira, segunda série. Estabelecer uma reflexão crítica sobre a formalização dos direitos da cidadania e as suas possibilidades de efetivação, terceira série. Segundo bimestre, reconhecer e identificar algumas das principais reivindicações dos movimentos sociais contemporâneos, que está na terceira série. E no terceiro bimestre, compreender que a humanidade só existe na diferença, que está na primeira série. Vai surgir também uma habilidade do quarto bimestre, que é desenvolver um olhar sociológico sobre os fatos sociais, econômicos, históricos, né? Contextualizando um pouco os fenômenos violentos. Então, também podemos relacionar essa habilidade que vai surgir aí, tudo bem?
Pode passar, Paulinho. Então, ó, pensando aí na nossa atualidade, pensando nas problemáticas que nós temos em relação à pandemia, pensando, por exemplo, no Pantanal, nos informativos que nós temos sobre os incêndios, né, sobre as queimadas que por lá estão ocorrendo, tudo isso, né? Pensando até mesmo em culturas diferentes um pouco da nossa em relação ao que nós conhecemos, tá? Porque nós temos pouco conhecimento sobre essa cultura que nós vamos apresentar, eu trouxe aí para vocês uma reportagem, né? Então, tem até um geógrafo, que é o Wagner de Cerqueira, que ele vai falar assim que o Brasil ele possui uma diversidade muito grande cultural, né? Que, por exemplo, temos colonizadores europeus, temos populações indígenas e temos os escravos africanos, que são os primeiros responsáveis ali por disseminar a cultura no Brasil, né? Mas mesmo eles sendo os primeiros responsáveis, nós conhecemos pouco sobre, né, por exemplo, os povos indígenas, né? Então, pode passar, Paulinho. Eu vou ler, na verdade, um trecho de uma notícia, né, que é sobre, então, os incêndios no Pantanal. Eu só não estou expondo na tela, porque era uma notícia muito grande, tá? Mas é uma notícia do jornal Brasil é o País, tá? E o título era assim, foi escrito pela Juliana Ariane, do Mato Grosso, né? Então, ó, é próximo, né? Incêndios no Pantanal obrigam remoção de populações indígenas que ficam expostas, deixa eu pegar aqui, à Covid-19. Então, ali tinha um indígena, né, um líder indígena falando sobre no primeiro momento, né? Então, colocaram assim, são tantos problemas que na hora de ir embora, ninguém pensou na pandemia. O ar da aldeia estava irrespirável. Há ainda muita fumaça por lá. Toda a área verde foi destruída, explica Estevam Bororo, uma das lideranças do povo. Ele diz que, pela ausência de brigadistas, os próprios indígenas improvisaram um grupo de combate ao fogo. Éramos 50 pessoas entre mulheres e homens. Todo dia nos revezávamos no combate ao fogo. Relato, tenho muito orgulho dos jovens. Eles demonstraram muita coragem. Esse ano, ninguém faz casa. Perdemos toda a palha. O fogo levou tudo. Nossa roça, frutas, matou os animais. Fora o impacto psicológico de ver tudo se perder. Não sei como será o nosso futuro, desabafa o líder indígena. E aí, depois tem alguns informativos sobre isso, né? Que falando que os incêndios seguem sem controle há 2 meses, após consumir 23% do bioma do Pantanal, se estendem agora para outras regiões, como Cerrado e Amazônia. Na tentativa de fugir do fogo, né, os indígenas locais acabam se expondo a outros riscos, como a contaminação pela Covid-19. Enfim, tem ali muitas informações, né? Tem a quantidade de óbitos que ocorreram, né? Eles até citam o site da PAPIB, né, que coloca esses informativos. Enfim, pensando em tudo isso, né, fala também sobre a redução da biodiversidade, que favorece o surgimento de novas pandemias. Enfim, é muita informação que tem nessa notícia, né? Então, pensando nisso, pessoal, eu não vou pedir para vocês entrarem aí, não, senão não vai dar o tempo da nossa TPC, né, de eu colocar o que eu quero para vocês, tá? Mas vamos pensar aí nas possíveis questões disparadoras. O que são questões disparadoras? Primeiro, né, o que são? Então, vamos pensar assim, que as questões disparadoras, pessoal, são questões que vão aguçar ali a curiosidade dos alunos em relação ao que eles vão ver, tá bom? Então, eu faço antes de apresentar qualquer texto para eles. E para aguçar a curiosidade dos estudantes, eu preciso ali trazer um pouco da vivência deles, tá bom? Então, por exemplo, são perguntas que são de acordo com o objetivo que vocês pretendem alcançar, né? E elas precisam, então, instigar essa curiosidade. Então, precisam também, então, pensar na vivência desse estudante trabalhando com uma intencionalidade sobre esses questionamentos. Então, pode passar, Paulinha, eu já vou aí para os exemplos para vocês conseguirem visualizar. Pode passar.
Esses slides vão estar disponíveis, tá, no blog, como eu disse para vocês, caso depois vocês precisem, né, recorrer aos exemplos. É óbvio que é uma possibilidade, tá, pessoal? Não é a única forma possível, não é o único exemplo possível, tá bom? Então, ó, vocês podem questionar os alunos assim, a partir dessa notícia. Você já se perguntou quem foram os primeiros habitantes de Presidente Prudente? Porque nós sabemos, pessoal, que pela história de Presidente Prudente, antes, né, de todo esse processo de urbanização, enfim, lá no final do século XIX, início do século XX, né, nós tivemos, né, povos indígenas aqui, etnias indígenas aqui, né? E quem foram, então, essas etnias indígenas? Né? Então, ó, quais povos indígenas habitaram nossa região no final do século XIX, início do século XX? Na época, será que eles tiveram algum conflito? Então, assim, ó, nós estamos colocando essa região, que é onde eles moram, né? E nós estamos também delimitando um período, porque é sempre muito importante a gente delimitar um período, ou seja, de tal ano a tal ano, né? De tal século até o século, de tal hora, não sei, né? Porque, assim, delimitando um tempo, porque senão os alunos ficam perdidos, pode ser uma coisa muito ampla, né? Então, delimitar ali um tempo, tá bom? Que fatores sociais são potenciais ameaças à existência de um povo? E aí eles vão pensar, né, o que que ameaça um povo existir, né? Eles vão falar um monte de coisas aí para vocês, né? Por exemplo, aqui na nossa região, nós tínhamos aí as etnias Guarani, Kaiowá, Xavantes, né? E que depois elas tiveram que migrar, recuar, né, para, por exemplo, o Mato Grosso e o norte do Paraná. E o que que está acontecendo no Mato Grosso agora? Né? Então, assim, a gente pode até aguçar algumas curiosidades deles em relação a isso, né? Porque é um conflito, às vezes, que um povo indígena, uma etnia, né, sofre num determinado tempo, um período, pode depois voltar a ocorrer, né, num processo ali constante, né? Então, assim, é sempre interessante também estar levantando esses questionamentos para eles, tá bom? Ó, continuando. Pode passar, Paulinho. Como era o território de nossa cidade antes da urbanização? Os tipos de solo, matas, entre outros. Né? Aqui vocês podem também colocar o porquê, né, que as pessoas, né, os colonizadores europeus vieram para Prudente. Né? Por que será, né, o que que trouxe eles para cá? Né? Então, aí, levantar essas questões também, né? Enfim. Quais são os tipos de registro que comprovam isso? E aí eles vão falar de onde eles tiraram as informações que eles coletaram, né? Quais características representam a cultura de nossa região hoje, né, para eles, né? O que que representa a cultura de nossa região? Eles vão falar diversas coisas, e aí vocês vão direcionando, né? Ah, isso existe hoje, então por quê, né? E aí vocês podem levantar vários questionamentos. Pode passar, Paulinho. Se não existissem leis, como seria a nossa sociedade, né? Então, aí eles vão também refletir uma outra vertente agora, né? Você já precisou recorrer à legislação para garantir algum direito civil ou social? Aqui eu já estou colocando lá na terceira série do ensino médio, tá, pessoal? Pensando o quê? Eles já devem ter esclarecido sobre os tipos de direitos, tá? O que são esses tipos de direitos, tá? Se o docente ainda não explicou isso para eles, então esquece, né, esse tipo de pergunta. Nós vamos levantar outras perguntas, tudo bem? Sempre pensando no que vocês acreditam que os alunos já possam ter conhecimento prévio, tá bom? Porque senão isso desestimula os alunos, né? Tipo assim, ó, pensando no que eles já devam ter conhecimento, mas também instigando eles a buscarem outros, né? Já se sentiram ameaçados em algum momento? Né? Aí eles vão falar diversas coisas lá, e aí vocês vão puxando isso. Observando as notícias do dia a dia e a realidade presente em sua cidade, a pandemia evidenciou quais problemáticas ou agravantes sociais? Né? E aí eles vão falar diversas coisas. E aí vocês podem até falar assim, ó, isso mesmo, pessoal, tudo isso que vocês falaram, ó, nós, né, já vimos sobre isso, vocês falaram sobre isso, isso, né, vocês já estão, né, no caminho aí, direcionando a vivência de vocês, então pensando nessa vivência de vocês, no que nós temos aqui na região, e que nós temos de conhecimento sobre o Brasil, que nós estamos tendo de atualidade, nós vamos agora,
né, ler um texto, e aí vocês puxam lá a notícia, né, para eles, ó, tudo isso vocês fizeram antes de mostrar para eles a notícia, tá bom? E agora, a partir do momento que vocês mostram a notícia, quais são as possíveis perguntas que eu posso fazer antes deles lerem a notícia, mas com vocês já apresentando a notícia para eles, ó, a notícia é essa. Pode passar, Paulinho. Ah, aí eu trouxe algumas indicações de sites sobre os indígenas, tá? Que nós temos aqui da região, ou, enfim, do Brasil, tá? Então, são os sites aí que nós temos sobre essas populações, tá bom? Pode passar, Paulinha? Tem a FUNAI também, que eu não coloquei aí. Ó, isso eu já expliquei para vocês, tá? Sobre o conhecimento de vivência dos alunos, né? Em relação às questões disparadoras. Pode passar, Paulinha? Bom, então nós temos aí um exemplo que eu fiz sobre o antes, o durante e o depois, os tipos de perguntas que vocês podem estar fazendo no antes. Ó, eu apresentei a notícia para eles, mas eu ainda não fiz eles lerem, tá bom? Antes, de acordo com o título, o que a matéria provavelmente irá abordar, pessoal? Né, ó, eles vão ler agora, de primeiro momento, só o título, eles ainda não leram o texto, antes do texto, tudo bem? Quem escreveu a matéria? Aí eles vão recorrer ao autor ou à revista, né, ou jornal, enfim. Qual foi a intenção do autor ao escolher esse título e subtítulo? É o que eu falei para vocês. Será que ele quis provocar um sensacionalismo? Será que no título ele já está direcionando a uma posição favorável ou desfavorável daquele texto? Né? Quando a matéria foi publicada? Isso é muito importante, a data. Quando ocorreu? Né? Em que contexto, em que época, o que está acontecendo? É de hoje? É de períodos atrás? O que estava acontecendo naquela época? Né? O que as imagens demonstram? Né? Então, ele vai depois observar as imagens que estão presentes ali. Então, se for a queimada no Pantanal, por exemplo, vai ter provavelmente as imagens relacionadas a isso. Né? Se for em relação às populações indígenas, vai ter as imagens relacionadas a isso. E aí vocês podem perguntar também o que essas imagens depois, né, trazem ali de sentimento para eles, né? Enfim, converse com seus colegas sobre o que vocês acham que gerou essa reportagem. Aí já vão tirar as hipóteses, ó, do que pode ser aquela notícia, então. Isso já aguça a curiosidade deles de saberem se eles acertaram ou erraram sobre, né? Você já ouviu falar sobre este fato? E eles já levantam um outro conhecimento prévio ali, ó, né? Será que eles já têm algum conhecimento sobre isso? O durante. Leia atentamente a reportagem sobre um incêndio no Pantanal. Identifique as palavras que demonstram se o texto revela uma posição favorável ou contrária em relação ao fato. Grife essas palavras e após transcreva em seu caderno descrevendo esse possível posicionamento, né? Então, eles vão estar ali identificando no meio do texto as palavras que eles acreditam, os trechos que eles acreditam que já está dando um direcionamento se o autor é favorável ou não aquele fato, né? Se eles não encontrarem, eles vão falar que não encontraram, né? Mas aí também vão explicar os motivos, né? O porquê que eles não encontraram. Analisando as imagens e fotografias e as informações lidas até o momento, qual o sentimento a reportagem proporciona? Ó, então isso eu posso fazer um pouco no antes, ou até mesmo no durante, porque assim, no durante eles já vão ter lido um pouco sobre e vão entender melhor aquelas imagens, e vão falar, nossa, isso que eu tinha pensado antes não é, olha, realmente, a expressão desse povo, ah, realmente, eu não tinha notado isso nessa imagem que está ocorrendo, né, e aí eles vão falar sobre. Enquanto lê o texto, você está se lembrando de outros fatos ou acontecimentos semelhantes? Cite quais e explique a relação. Então, ó, vai ativar novamente o que ele já tem de conhecimento, né? Será que ele já leu alguma coisa que tinha relação com aquilo, que fez ele lembrar de alguma coisa? Né? E ele já vai falando para vocês, ou já vai escrevendo, anotando. Olha só, sempre ativando ali uma dinâmica ali em relação ao que o aluno tem ali já com ele. Isso sempre aguça a curiosidade deles, né? E no depois, de acordo com a reportagem, qual o maior desafio para estes povos indígenas neste momento? Então, ó, eu já estou falando um pouco de compreensão sobre o texto, ó. De acordo com a reportagem, qual o maior desafio para esses povos indígenas neste momento? Então, o aluno ele vai ter que encontrar lá na reportagem isso daí. Então, é uma compreensão sobre o texto, essa parte, né?
possíveis problemáticas futuras, discuta com seus colegas. Aí já não. Aí já é uma interpretação sobre aquela compreensão, né? Será que tem problemáticas futuras? Aí ele já vai um pouco do subjetivo, né? Ele vai refletir sobre aquilo e vai pensar no que poderia ser a problemática, né, futura. Após ler, ou não, né? Após ler o texto, qual a sua posição sobre o assunto? Né? A leitura faz lembrar algum conceito já estudado? E aí eles podem falar, sim, isso daí fez eu lembrar sobre o etnocentrismo, né? Não, isso daí talvez não, né? Ah, sei lá, eu acho que me fez lembrar sobre o autor, ele, por exemplo, está tendo uma postura relacionada ao relativismo cultural, ou não, empatia, sei lá, eu acho que está falando sobre preconceito, não, está falando sobre isso na biologia, né? Então, eles podem levantar até outros conhecimentos sobre outros componentes curriculares, tudo bem? E discuta com seus colegas e descubra se eles tiraram as mesmas conclusões que você, e caso não, converse e reflita os motivos, tudo bem? Olha só, né? Então, todos esses questionamentos são questionamentos de estratégia de leitura, do antes, durante e depois, e também sobre questões disparadoras, né? O slide anterior. Deu para entender, pessoal? Bom, eu vou ainda continuar depois essas estratégias na nossa próxima TPC, né? Para poder reforçar um pouco melhor aí esses quesitos em relação depois a livros, tá? Nesse foi em relação a reportagens, e um próximo em relação a livros, e até talvez de distopias, enfim. Vai ser bem bacana aí para vocês. Pode passar, Paulinho? Eu trouxe aí algumas plataformas que podem ser utilizadas, ou outros tipos de textos, né, e outros tipos de linguagens, né, então, depois vocês podem estar visualizando para saber um pouco mais sobre outros tipos de, né, formas de utilização. Pode passar, Paulinha? São as referências bibliográficas, tá, pessoal? Se vocês quiserem depois se aprofundar, e eu vou passar agora para vocês, pode passar, Paulinha? O formulário de avaliação em presença. Pessoal, nesse formulário, deixa eu copiar aqui o link, vocês vão prestar atenção que no último questionamento vai ser uma dinâmica aí para vocês estarem colocando um pouco do conhecimento de vocês sobre a TPC de hoje, tá? Então, no início da nossa próxima TPC por componente, nós vamos estar refletindo sobre tudo que vocês colocaram, tudo bem? Eu coloquei já no chat o link do formulário, e aí vocês podem responder até o final do dia de hoje, tá bom? Até meia-noite, tá bom? E na verdade, eu vou fechar o formulário no almoço, né? No meio-dia, amanhã, tá bom? Amanhã, meio-dia, eu fecho o formulário. Então, vocês vão ter um tempinho para pensar sobre e estar respondendo uma das perguntas, tá? Muito obrigada pela participação de vocês. Pessoal, achei bem bacana a interação de vocês no chat, né? Procurem sempre participar para ficar mais dinâmico, para não ficar aquela coisa chata, né, maçante, só eu falando. Eu quero ouvir muito do que vocês trazem, né, de conhecimento de sala de aula, porque não faz muito tempo que eu saí da sala de aula, né, mas esse tempinho que nós já saímos já muda muita coisa. Nós sabemos que, né, nesse tempo de modernidade líquida, de transformações, de enfim, culturas industrial, né, que vai fazendo essa globalização, enfim, tudo isso acontece muito rápido, né, as mudanças. Então, trazem para nós todas as novidades aí que vocês têm de conhecimento de sala de aula, né, e muitos dos conhecimentos também que vocês trazem acadêmicos, né, por que não, né? Eu sou PCNP, mas eu não sei também de tudo que existe, né? De todas as leituras que existem no mundo, né? Por exemplo, principalmente na área da sociologia, né? Nós temos autores que vão sair novos sociólogos, novos textos, né? Até mesmo sobre atualidades, que talvez vocês saibam aí mais do que eu até mesmo, né? Por que não? Né? Então, tragam aí essas impressões, é sempre muito, muito produtivo. Pessoal, muito obrigada, até a nossa próxima TPC, e por hoje é só. Tchau, tchau, galera.
Ah, Paulinha, você quer dar um tchau para eles também? Finalizar aí. Pessoal, obrigada pela participação de hoje. É, só quero dar um recadinho para vocês. O núcleo pedagógico, né, e a diretoria de ensino está também agora no Instagram. Então, todos vocês que têm Instagram, professores que ainda não têm essa rede social, que a gente pode ali também fazer live, comunicar de outra forma, né, com os nossos alunos e com a sociedade em geral, eu solicito que vocês façam aí a inscrição no Instagram, tá? Nos sigam por lá, nós estamos como @drpp_npe, tá bom? Nós sempre soltamos ali bastante informação que vocês também podem estar utilizando, tá? Tanto informação para formação continuada de vocês e informação que vocês podem passar aos alunos também, tá bom? Então, nos sigam por lá, @drpp_npe. É só isso. Ótima terça-feira para todos vocês. Susan, você está por aí?